demônios. Tupã! Ai, nossa, vem cá. O que aconteceu? Eita! Você tá bem? Ai, gente, acabei de achar o Tupã caído aqui nesse coisinho aqui, ó, de ponta cabeça, gente. Nossa. Ai, tadinho. Eu vou ter que levar lá pra dentro pra dar um banho nele, limpar pra não ter hipotermia, porque o Tupã já tem esse histórico de ter hipotermia, morrer de frio, né? Tipo, de ficar com muito frio, secar ele com o secador e devolver. Ele não tá conseguindo andar, porque acontece isso toda vez que ele fica muito tempo no frio. Vamos levar ele lá, vem, Tupã. Gente, toda vez que tem essas épocas de frio e chuvas, muitas chuvas, acontece isso com o Tupã, entendeu? Ele já fica meio carangadinho, aí ele anda com dificuldade. E aí eu tenho que ficar prestando muita atenção com ele. Vamos lá. Eu vou ter que levar ele pro chuveiro, pessoal. Licença, calma. Tudo bem, tá bom? A gente tem que ver se ele machucou, pessoal. Vai pra dentro, vai. Bora. Pera aí, gente. Nossa. Eu tava gravando um outro vídeo pra vocês. Resolvi fazer esse vídeo separado, pessoal. Justamente pra gente poder ver como é que o Tupã vai ficar ainda no vídeo de hoje, tá? Pra não ficar coisa pendente. Vambora pro banheiro. O banheiro de casa é branquinho, pessoal. A gente tem que dar banho de água quente nele, pessoal. Urgência. Vamos. Vai ficar um pouco escuro aqui, tá bom? Pera aí. Calma, Tupã. Tá tudo bem, tá? Vem. Vamos. Vem aqui, fica aqui, pô, rapidão, vou pegar a bacia, tá? Vem, Tupã. Nossa, ele tá muito gelado, pessoal. E a gente tem que fazer isso, tá, com ele. Toda vez que acontece isso, porque ele tá muito gelado. A água tá ótima, muito quente. Pera aí, Tupã, só um minuto. Aí, agora sim, tá uma temperatura boa. Vou dar um banho nele, lavar ele, ó. Vocês estão vendo que ele não tá conseguindo ficar de pé, pessoal. Porque ele já tem esses probleminhas nele na perninha dele. Ah, ele machucou o bico, pessoal. Ele tem esses probleminhas na perninha dele, pessoal. Que é atrofiada, que não consegue esticar direito. Então toda vez que ele passa por essas coisas de hipotermia, essas coisas assim, fica pior. Tem que lavar a cabecinha também, Tupã. E água, tá ótimo. Tá morninha, não tá quente, tá, pessoal? Mas também não tá gelada, tá na temperatura ideal pra ele, pra descarangar ele, entendeu? Lavando. Tem que lavar sua cabeça também, Tupã. Cuidado aí, tá? Laje de ação, gente. Tadinho dele. Tá tudo certo, tá? Vai sim, vai sim. Aí no caso, pessoal, é muito importante não lavar com sabonete, essas coisas assim, porque vai tirar ainda mais a impermeabilidade dele. Aí prejudica um pouquinho, tá? Então lavar aqui no caso, realmente só com água morna, pra dar uma limpada nesse brejo, pra ficar mais fácil depois pra ele se limpar e pra gente secar ele também. E também pra descarangar ele, que ele tá muito encarangado. Aí enquanto ele vai ficando aqui, eu vou pegar uma toalha, tá? Pra poder secar ele, que a gente vai ter que levar ele pro secador pra deixar ele bem sequinho, pessoal, tá? Então, ó, cuidado pra tampar o bico, tá? Ó o bico. Cuidado. Lava a cara também. Depois tem que ver se machucadinho seu no nariz, seu, tá bom? Pronto, agora eu coloco ele dentro da bacia, enquanto eu vou lá pegar a toalha, ele vai ficando aqui dentro, de forma que ele não vai ficar encarangado de novo, tá? Deixa eu botar aqui. Vem, Tupã. Vem, segura. Isso. Aí. Deixa um pouquinho. Agora a bacia. Tô jogando por cima dele aqui, pessoal. Pra ele poder ficar bem quentinho, tá? Depois disso a gente tem que dar uma secada correndo, tirar o excesso de água com a toalha e já ligar o secador e deixar secando, tá? E aí vai ficar no secador durante um bom tempo, depois a gente vai deixar ele enroladinho pra depois a gente levar pra fora, né? A gente tem que fazer climatização antes de levar lá pra fora de novo. Coitadinho dele, gente. Cuidado, né? Vou mexer aqui a bacia d'água. Já tem uma quantidade boa de água, pelo menos pra perninha dele ficar aqui, tá bom? É quentinha, enquanto eu vou lá preparar os lugares pra ele, tá bom? Pera aí, deixa eu desligar aqui pra você, Tupã. Ele fica na banheirinha como se fosse uma criancinha esperando, tá? Eu arrumo a toalha. Fica aí que rapidão eu venho, tá bom? Pra gente secar você. Pronto, já deixei lá o secador esquentando no quarto. Agora tem que pegar
você, Tupan, dá uma pré-enxugada, tá bom? Deixa eu deixar essa toalha aqui, ó. Nossa, eu sujei todo o banheiro aqui de casa, gente. Mas vale a pena, né, Tupanzinho? Vem. Nossa, que água quentinha. Gente, se eu não fizer isso, Tupan não resiste. Aí já tá mexendo a perninha já, ó. Calma, devagarzinho, tá? Vamos dar uma pré-secada com a toalha, pessoal. Pra não levar ele muito úmido pra lá, tá bom? Fica aqui quietinho. Isso. Esse melhor. Gente, agora a gente vai secar com o Tupanzinho, tá? Olha só, pessoal, já tá um pouco mais seco já, tá? Eu vou levar ele lá no sol pra ele terminar de secar lá na grama junto com os gansinhos africanos. Aqui. Vem. Calma, que a gente vai lá, tá bom? Já tá um pouco melhor, tá vendo? Vamos. Lá pro sol. Lá na grama, tá? Junto com os gansinhos. Venha. Bora. Isso. Desce aqui um pouquinho. Aí. Deixa eu tirar esse paninho que você não vai usar ele agora não, tá bom? Aí sai um solzinho. É pra descansar, tá bom? Não é pra ficar andando não, tá bom? Isso, deita aí. Deixa eu tirar isso aqui. Pronto. Ó, já tá com uma carinha melhor, tá vendo, pessoal? Agora ele vai secar aqui sozinho, tá? Já que ele começa a secar. Ele quer comer, parece. Pode comer, é bom comer, ó. Bater na asa. É, devagarzinho tá voltando, viu, pessoal? Esse praticamente é o protocolo, né, que a gente tem que fazer, né? Minha mãe e meu pai já sabem como é que funciona com o Tupã. Se achar ele encarangado, dentro do pocinho, caído assim, pegar ele e dar um banho, né, nele de água quente, secar com o secador, né, e depois trazer pro sol para ele terminar de secar. Aí lá no secador, pessoal, vocês viram que a gente fez o lance de colocar a potência máxima e depois ir diminuindo antes de trazer para cá, não trazer direto, entendeu? A potência vai diminuindo a potência até chegar num ponto que fica quase na temperatura aqui de fora. Aí já trago ele direto para cá, vem pro solzinho, né? E aí já vai, ó, já vai começar a secar. E a gente vai acompanhando ele aqui agora. Eu vou trazer um pouquinho de água e comida pra ele, tá bom? Pra ele comer um pouquinho, se bem que tem grama aqui, ele adora comer grama, né? Quer comer graminha, Tupan? Já que ele começa a secar, lá, ó, já vai começar a secar já daqui a pouco, tá vendo? Sozinho, lá. Ó, já tá começando a se secar. Aí tem que fazer isso daí, pessoal, aí tem que se secar mesmo, tá bom? Porque a gente seca no secador um pouquinho, tá? Pega um pouquinho disso aqui, ó, pega. Ó, tá querendo comer, ó, já tá biscando, ó. Se seca primeiro, depois você come. Eu vou lá pegar um pouquinho de ração e de água pra você, tá bom? Eu já cheguei aqui, pessoal, ele já tava mais ou menos de pé. Ele tá com fome. Come a raçãozinha, tem água ali, tá bom? Se bem que acho que ele não vai querer água tão cedo não, pessoal. É isso. Ele gasta muita energia dele, né, pessoal? Tentando se virar. E que eu falei pra vocês, ainda bem que a gente tava, né, nesse negócio de ficar lá de hora em hora no galinheiro e conseguir ver ele a tempo, né? Porque numa dessas, se você ficar muito tempo lá, pessoal, ele não consegue resistir mesmo, entendeu? Porque ele, a imunidade dele, comparada dos outros gansos, é bem diferente, né? O problema dele, pessoal, começou lá atrás, quando ele era filhotinho, que ele teve como se fosse uma pneumonia, né? E aí isso acabou deixando sequelas nele, né? Que foi a eutrofização de asa, e uma das asas, e também uma das pernas, né? Então, ele já tem uma resistência baixa, e assim, na época de frio para ele, pessoal, é péssima, sabe? Porque geralmente acontece isso daí. É que nem eu falei, eu saio de casa tranquilo, porque minha mãe e meu pai, eles ficam olhando, né? É, e eles sabem o que eles têm que fazer quando isso acontece, né? Ai, ai, graças a Deus, hein, Tupan, deu tudo certo hoje de novo, né? Mas eu fico muito mal, pessoal, triste. Ó, tem água aqui, ó. Ó, isso aqui é água. Não quer água? Aqui, ó, bebe um golinho. Bebe um pouquinho. Isso. É, eu vou deixar ela aqui, tá bom? Caso você quiser mais, tá bom? Já tá querendo começar a levantar já. Ó, vocês dois têm que ficar de babá, tá bom, Sansão e Dalila? Ah, gente, uma coisa que eu acho que esqueci de falar pra vocês. Sansão e Dalila, é, o Sansão é o nome do avô dele. O pai do Golias lá do Bruno chama Sansão. Aí você vê, deu certinho lá por cima. Ó, tá comendo pra dedéu, pessoal. Tá com muita fome, né, Chuchu? Ó,
Ai, vocês dois, viu? Vocês dois são danados, hein? Vocês têm que ficar olhando o Tupanzinho pra mim agora, tá bom? Sabe o que eu tô pensando, pessoal? Poderia até deixar o Tupanzinho aqui, né? É, o duro que ele não fica aqui, pessoal. Ele sente falta dos outros gansos lá de trás, né? Então ele não vai ficar aqui junto com esses daqui. Eu vou ter que providenciar agora a pomadinha pra passar aqui no bico dele, que esfolou, ó. Aqui em cima na crista dele tem um esfolado, no bico também. Eu acho que no cantinho do olho eu vi que tava esfolado também, pra poder passar, tá bom? Vou lá pegar a pomadinha pra poder passar. Ó, gente, eu peguei aqui a pomadinha, eu faço só assim, ó. Essa pomadinha eu utilizo pra todos os animais, gente, quando estão com ferida, machucado, sabe? O esfolãozinho assim, aí eu só passo aqui, ó, assim, que ele ajuda a cicatrizar. Pera aí que tem que passar assim, senhor, senhor. Ah, tá esfolado. Aqui e aqui no olho. Não dentro do olho, tá, pessoal? Em volta só, tá? Pronto. Aí, no caso, essa pomadinha eu vou ter que ir passando todo dia agora, tá bom? Até voltar ao normal. Aí, solzinho bom, viu? Bom pra ajudar, realmente pra ele recuperar, né, pessoal? Olha os outros gansinhos pastando ali. Vocês vão ficar de babá aqui pra mim, olhando o Tupanzinho, tá bom? Não quer mais ração? Pega mais um pouquinho. Não quer mais não? Tá cheio? Então tá bom, vou deixar aqui perto de você. E assim, logicamente que essa não é a primeira vez que isso acontece, né? Todo ano praticamente acontece isso com o Tupã. E dessa vez aconteceu certinho no período que eu tava gravando. Por isso que eu mostrei pra vocês, né? Aí, gente, o que a gente poderia fazer pra isso não acontecer mais, né? Teria que arrumar um outro lugar pra ele, pessoal. Porque aqui o sítio aqui tem essas raízes de seriguela, raízes de pé de caqui, que ela tem lá no galinheiro, ele acaba se enroscando. Aí nisso ele acaba caindo em, tipo assim, não em buracos, mas entre essas raízes que acaba formando como se fosse um buraco, né? E ele fica lá. Mas a gente vai arrumar um lugarzinho, se Deus quiser, né, Tupã? Pra você. Uma chácara bem arrumada, com um lugar bem bonito, plano, sem buraco, né, Tupã? Com uma piscininha bem da hora pra você sair, né mesmo? Se Deus quiser. Olha os outros ali, ó. Não para de pastar. Eu tô aqui de olho, pessoal, porque embora tá com solzinho, tá com umas nuvens meio estranhas. Não pode chover, ele não pode pegar chuva, hein, gente? Se pegar chuva, aí lascou de vez. Ó. Que bonitinho, tá voltando. Graças a Deus, hein? Pega mais ração, pega. Pega aqui mais. Ó, os outros aqui. Esse aqui só pensa em comer. Não vai comer a ração do Tupã, não. Vocês têm as suas, tá? Pega mais aqui. Pega mais. Pega um pouquinho. Pega. Olha lá, tá comendo mais um pouquinho, ó. Vamos devagar, não precisa ter pressa não. E agora eu vou esperar ele ficar super bom, pessoal, para poder levar ele lá para trás de novo, tá bom? Bom, enquanto ele vai secando ali no sol, tem bastante trabalho lá dentro, pessoal. Limpar aquela casa que eu desci uma sujeira, ainda mais o banheiro, misericórdia. Ó, pessoal, aproveitar para mostrar para vocês aqui, essa galinha que tirou o pintinho, pessoal. Ela tava chocando ali naquele tanquinho velho que tem um pé de flor ali. Vocês lembram que eu fui até colocar um ovo de angola nela? Só que daí os ovos já tava chocando, resolvi deixar, né, nela mesmo. Ó, tem um pintinho atrasado. É, nasceu esses pintinhos aqui nela. Ó, chegou. Que belezinha. Todos eles são filho dela, Guto? Não, aquele pretinho inteiro, pretinho mesmo, que tá ali atrás, né? Ele já é filho das galinhas lá de trás, da genética do Valentino. Nasceu na chocadeira, aí eu acabei colocando nela, tá? E o restante tudo é filho dela. Até esse meio pintadinho aqui, ó, tá vendo? Então, tá estranho, pessoal. Parece esse pintinho que nasceu lá atrás, né? Será que foi eu coloquei, não lembro? Tá com o pé meio escuro, parece da genética das filhas do Júlio, né? Pode ser que seja. Eu não tô lembrado agora não, pessoal. Mas assim, o restante realmente é filhote dela, tá bom? É dela com um galinho que tem aqui em cima, né? Que é um dos filhos da Golden, né? Um Goldenzinho. Aí tá ficando aqui no jardim, pessoal. Caso fica mais aqui em volta agora. Aí conforme eles for crescendo, ela vai ser tudo pra lá, né? Igual ela, pessoal, vai sair acho que dois, parece. Porque ela é uma branca, pessoal, com umas manchinhas pretas. Não tá dando pra ver agora a manchinha preta, porque ela tá meio suja. Mas ela tem umas manchinhas pretas no corpo. Aí saiu dois que é igualzinho ela, quando ela nasceu, tá? Essa galinha aqui, ela é filha da Golden também, tá bom, pessoal? Tem um tupetezinho, aí os filhotes não nascem com tupete. Desenvolve depois aqueles que for desenvolver tupetinho. Ó, pessoal, fui lá limpar, vi que ele tá ficando aqui meio de pé, ó. Já tá ficando de pé já, tá voltando aos poucos. Oi, Tupã! Ó, vai chacoalhar. Tá voltando! Tá meio zonzinho ainda, mas devagarinho ele volta, né? Oi, Tupãzinho! Fala comigo, fala! Olha ele falando devagarzinho, pessoal.
Ó, pessoal, já tava andando bastante lá. Trouxe ele aqui pro galinheiro, né? Pra ficar de olho nele. Mesmo assim, ele tá se secando ainda, tá aqui no sol e eu tô de olho nele aqui, tá bom? Acompanhando ele até ele ficar melhor. Olha aí, pessoal, o Tupanzinho já tá andando de novo já, né? Tá com alguns machucadinhos, que nem eu falei pra vocês, mas já tô passando pomada, logo ele vai ficar melhor. Tá bom, Tupã? Ó, já tá andando já. Vem, vem andando aqui pra mostrar pro pessoal que você tá melhor. Vem, vem. Ah, que bonitinho. Calma, Tupanzinho, logo eu vou arrumar um lugar pra gente, que seja melhor pra gente todo mundo, tá bom? Aí vai ser um lugar bem legal pra você, tá bom? Agora é só fazendo os curativos, pessoal. Não pode esquecer de fazer nenhum dia curativo pra cicatrizar logo essas feridinhas. Na verdade, não é feridinha, é esfoladinho, né, Tupanzinho? Bom, pessoal, com isso, todo mundo fica mais contente, né? Resolvi realmente finalizar quando ele estivesse bom, pra vocês ficarem tranquilos, ele tá bem, tá? Eu falei, isso aí é costume acontecer nessas épocas de frio, quando chove bastante. Mas ele tá bem, tá bom, pessoal? Logo a gente vai ter um lugarzinho pra ele, pessoal, pra deixar ele, que a gente vai ter essa preocupação de raízes, de árvores e tudo mais. Beleza? Pessoal, então, muitíssimo obrigado a vocês, então, tá bom? Até um próximo vídeo e falou!